bem, muito boa noite. Temos aqui um bocadinho de convosco aqui para as pessoas do Canal Ilha 3 e vim falar aqui com uma pessoa que já conheço aqui há uns bons anos, há um bom par de anos. E é conhecido por Nacetim aqui da Agualva, mas o nome verdadeiro não é este? Não é. O meu nome é Anicete Melo Uriclima, filho do Anicete, que era barbeiro aqui da Agualva. E Nacetim, porque na altura minha mãe, como era mais pequenino, para desfrizar do meu pai, então era-se o Manolinho, o Jaquinho, o Francisquinho, e ia ficar por Nacetim. Ficaste por Nacetim. Então é alcunha de família. É. Pronto, e eu vim aqui fazer uma reportagem, me lembrei, Anicete era o teu pai, que cortava cabelos aqui na Agualva, eu era pequenino. Meu pai cortou cabelos desde pequenino, e é assim, não dá, cortava só cabelos aqui na Agualva, cortava cabelos só aqui na Agualva, mas depois teve nas quatro beiras uma barbearia e ia para 5 Poicos, Vila Nova e para a base, cortar cabelos aos americanos, portanto aqui era só à noite e ao sábado. Ela trabalhava na base? Eu trabalhava na base e aos 5 Poicos ia à terça, para a Vila Nova ia à quarta, e tinha uns 6 dias, para a Pugilha entrou para a base também, tinha lá os seus lugares que os cabelos e aí que fazia o seu negócio. Portanto, depois, o senhor ainda aprendeu a cortar cabelo? Eu bem que queria, mas nunca tive gosto para aquilo. Tenho um sobrinho meu que corta cabelos ainda hoje em dia. E na altura eu via que aquilo não era futuro nenhum, que hoje é, mas na altura para mim, quando era novo, eu achava aqui que havia muitos barbeiros. Aqui havia aqui na Agualva, que me lembra, 7 barbeiros. Sete barbeiros, tudo a cortar cabelos. Tudo gente velha, depois os mais novos. E agora tem estes rapazes mais novos agora aí, tinha 4 ou 5 que são aqui agora novos, a cortar cabelos, filhos de pais que já cortaram cabelos, tipo o Alberto Nacete, tem hoje uma barbearia ao pé do jardim, tem dois filhos lá que o pai cortava cabelos aqui na Agualva e lá também anda, tem Marcio Bruno que também montou-se aqui, também não usa esse serviço, mas todos os dias corta aqui ao sábado, marcação tem aqui sempre a sua barbearia. E tenho agora um rapaz novo também, que o pai não sei se cortava ou não, mas eu acho que o avô cortava cabelos também, que é um Rocha. Ah. Esse rapaz tem tido muita fama, coisa, os pais também eram aqui da Agualva e eu acho que o avô também cortava cabelos, eu não sei, mas eu acho que sim. Então quer dizer que o seu é filho de peixe que não sabe nadar? Não sei nadar, não sei. Eu falei para o desafio, e também não dá muita despesa ao barbeiro? Não, meu pai, nunca quis também fazer uma coisa. E tanto cabelo que tive de roda de mim, porque estava sempre ligado com o cabelo, porque ele ia para a barbearia, obrigava-me a ir para lá para aprender, mas olha, não, guardei-me para mim. Já guardaste-me para ti? Pois eu também estou um bocado igual. Mas tu estás pior que eu. Estou pior que tu. Diz-me só uma coisa. É, isto aqui, por exemplo, moras aqui na Agualva, a Agualva já faz diferença de há uns anos para trás, quando tu eras mais novo, não? Oh, faz muita diferença. Isto não era um atraso de vida, isto era um atraso de vida. Isto era nesses caminhos, eu lembro dos caminhos todos, de Magdam. Tudo em Magdam. Eu vim aqui para essa casa onde estou hoje, com 7 anos, 7 ou 8 anos, para casa de um tio, meu pai, que era barbeiro aqui. Uhum. E ele, puxa, não tinha filhos, e meu pai trouxe a gente para aqui para ver se ficava com a casinha, com os charradeiros, e depois o tio até morreu e deixou isso aqui à gente. Mas era um atrás de vida, tanto casas que não. Mas era mais divertido antigamente, não era? E mais rapaz. A festa, a rapaziada. Eu vinha para aqui e a gente tinha aqui a escola, aqui, depois tinha aquele arco de cruzeiro ali, e aquilo juntava-se, sei lá, mais 20 rapazes aqui a jogar a bola, aquelas brincadeiras da época. Da época. Era uma alegria. Hoje não se vê ninguém, não é? Tenho aqui, pus umas sobrinhas de casar, então já fiquei assim, rapaz, aqui à volta, não, hoje não tem pequenos, muito pequeninos, não tem ninguém. Eu lembro-me, por exemplo, do meu tempo, quando havia a festa aqui na Agualva, havia sempre uma coisa engraçada, que chamava-se os cavacos da festa. Oh! Esses cavacos da festa, eu sou lembro-se de alguma coisa. Cavacos, depois de cantar para o palco e depois já rematar a bolsa para dar na cara de um dos outros, e depois era aquela espera de gato que se fazia aí, que era uma brincadeira linda. Uma tradição que se perdeu também aqui da freguesia. Lembro-me de uma coisa que eu ainda gostava de fazer aqui nessa freguesia, mas morreu. Era o Alto da Paixão. O Alto da Paixão, o que é que o Alto da Paixão, portanto, é a vida de Jesus Cristo. Ah, isso é de uma dança? Não,
não era uma dança. Era o Alto da Paixão, foi feito aqui 3 vezes. Mas que isso na potência, a vida de Jesus todo. Ah. Vinha os coados, várias mãos aqui na freguesia, e o Calvário, depois era ali atrás da igreja, e o demônio foi ali fora pelas sagrarias, e com cavalos, os demônios, tudo. O que maceia, os jardins alveiras. E isso é feito na altura da Semana Santa? É, na Quaresma. Na Quaresma. Teve o Padre Menezes que fez isso na altura, com pessoas que não sabiam ler nem escrever. Isto era interessante. É aquilo que fazia de Nosso Senhor, hoje ainda é conhecido por José de Nosso Senhor, não sabia ler nem escrever. E ficou com o nome de José de Nosso Senhor? Com a sua barba, não obstou-se. Sua barba própria, era uma coisa. Só hoje em dia, se fizesse aquilo, é um filme completo. É a vida de Deus toda feita. Porque já não fazem isso? Isso era capaz de ter um impacto, uma coisa terrível? Uma coisa terrível, porque para as pessoas viverem. Isto era assim, tudo. Ainda tem muita coisa que guardado na igreja daquele tempo. E sei uma pessoa que está os papéis todos, tudo, que o Padre Menezes deixou ali, que é o João, que faz danças do João. Sim. Mendonça, esse tem isso tudo. Eu já me disse a mim que tinha isso. Então fica aqui um pedido. Era uma coisa. Para o pessoal da Gualva, uma ideia que aqui o Sr. Nascimento teve. Ideia não, que isto foi uma coisa que foi feita. Que eu acho que ia ter futuro aqui na Gualva. Fica uma ideia para vocês. Era uma coisa linda. Vinha gente a pé, porque na altura não, no caso da carreirada e tudo. A pé. Vinha a pé, e essa franquia enchia esta gente aqui. Porque eu lembro, talvez tenha uns 7, 8 anos. Do segundo ainda me lembro. E o terceiro Anton já era mais velhinho, não vejo uns 12 ou 13, que foi o último Anton. Que esse Anton já foi aqui no pátio da escola a fazer uma das oveiras. Há fotografias, o meu irmão tem as fotografias disso, tem tudo. O pátio das oveiras, o ajoelho das oveiras, a última ceia era verdade aqui para essa casa aqui, e depois naquela casa dos Vicentes ali, era um do qual faz falar. Homem, era uma coisa espetacular. E depois no Cruzeiro também, chegou-se a fazer também ali no Cruzeiro, também tinha ali também, antes de sair da escola era o Cruzeiro, e depois tinha um time ali no Futeora, que era um time meu, que cantava com a Gala. Para fazer as cantigas do Goal. Goal, que era. Era tal e qual, acho que cantava com a Gala, era tal e qual. Era uma coisa linda. É pá, isso era uma coisa. E eu lembro muita gente que saía, e, sem saber nem escrever. O senhor toca música já há muito bom? Já vou com 46 anos de música. 46? Comecei a aprender e toquei música, a primeira instrumento que eu toquei foi a bandeira. Ah, foi a bandeira? Foi um instrumento mais pesado que a coisa, depois estive a tocar a bandeira um ano e tal, e depois já fui aprender música, para um senhor chamado Chico das Lages, comprado com hoje a gente. Não podia. Chico das Lages. Chico das Lages. Conhecia. O Chico das Lages foi o pai daquela sociedade. Que muita gente não gostava dele, mas foi o pai da nossa sociedade. Conhecia, só um zinho. Guarda de novo. E depois estive a aprender com ele. E depois estive uns anos fora, motivos de serviço, não podia ir para iniciais nem nada, estive fora, mas voltei outra vez e ainda hoje estou lá. Até lá fez uns 50 anos e acabei-se todo. Se ainda chegar lá é de coa, eu de chegar lá com a bandeira. Com a bandeira. Mas é que eles fazem os cantantes. Eu sou mais velho que estou lá, de música, de entrada de música para dentro. Tive alguns que não saí, portanto, tem mais anos de música que eu. Mas de entrada para dentro, hoje eu sou mais velho que estou lá. O mais velho de todos. Diz-me uma coisa, qual foi o primeiro maestro que apanhei? Apanhei o São Manuel. Eu lembro do Maiate. Não, mas não me lembro dele. Mas de Maiate. Esse mestre era da onda da Terra. Isto era na ceia, ou vinha da Vila Nova, vinha para aqui, às vezes ficava na sociedade. Mas o primeiro sujeito que eu tive foi o São Manuel Valadão. Manuel Valadão. Valadão de Vila Nova. Não, aqui da Gualva. Daqui da Gualva mesmo. Ainda hoje é vivo. Foi o primeiro sujeito. Ainda é vivo? É vivo. O São Manuel Valadão teve agora. Ainda vivo. O Sr. Manuel Valadão ainda vive? Ainda vive. Epa, tem que fazer portanto, é cunhado daquele Quietano dos altares que foi regente. Sei. Portanto, esse Manuel Valadão também foi regente aqui muito ano, ainda foi muitos anos ainda, que eu me lembro. E depois veio o Manuel Pires, das Lages. Ouço falar, não me lembro. Também foi regente de nós aqui no ano ou dois. Depois veio o Avelino,
teve muito ano aqui, depois já tivemos o Fui e agora temos o novo Fragão. O novo Fragão. Então tiveste 4 ou 5? Já tive sax alto, sax barítono e sax novo, coisa, só na que fui-se por ano, mas também. Fraco muito. Mas gostas, não? Gosto, gosto mais. Só. Comparado com os que esses rapazes novos, é só fraco porque assim, não tive escola, não tive conservatório, não tive nada. Sim, mas o que conta não é eu ser fraco. Mas é estou é estoura que não falha no CA. Exatamente. Só se não pode. É tal e qual como o Luizão, se não estiver no balinheiro é que apenas já. Ah, pois. Eu e daquela casa gosto muito, porque a prensa francesa eu já trabalhei muito. Tenho coisa, não me importa saber, mas já fui da bola 7 ou 8 anos, fomos campeões daqui da desliga. Com o clube que fundou com os clubes, foi aí, também são 12, dali da Gacete, isso tudo. Depois fui para a sociedade, fui para lá, estive já 7 vezes numa direção, 7 vezes. Eu lembro-me muito aqui da Filharmónica da Góvia, porque a Filharmónica da Góvia ia tocar muito aos pescados. Na altura que tocou a música nos pescados. As Filharmónicas eram muito amigas. E lembro-me sempre, quando acabava a pressão, tocava sempre em casa do meu pai. Deves-te lembrar disso? Então, quantas vezes que eu ia para os pequenos. E é assim, mas comparado aos os nossos músicos, não se pode porque a gente tem escola, evolui, e eu saio para a rua com um instrumento novo, que a gente, eu ainda hoje tenho um instrumento aí que eu comprei porque nunca tive um novo. Eu lembro-me disso, porque este é bem assim com o clarinete que eu aqui pintei com o trito. Na altura não havia instrumental. E quando havia um cozinho meu, era sempre aos meus. Uma pessoa era novo. Era novo, ficava sempre com os outros na carinha. Era sempre assim. Mas hoje em dia, os rapazes novos já saem para a rua com instrumentos novos, como aconteceu-lhes, e saem a decorar. Exatamente. Não é assim que mais gente saem. Sim, naquele tempo. Aprender a marcar passos. Não, mas hoje já sabem, saem a tocar música. Temos hoje, outra vez, uma escola de música com mais outro. Rapazes e raparigas, ali passei com uma professora, tem uma professora de conservatório, dá a elas e eles, uma hora, só cada um a sua hora. Pô, portanto, para ser separado. Separado, não é todos no mesmo monte, nem nada. Aqui, dali sai, mas é que aconteceu. Tem que ser mesmo assim, e todos os anos tem que estar muito separado. Isto hoje, as universidades vão para fora. Quando chega a ser um músico bom, eles vão saber. Vão saber, é o nosso problema é esse. Mas falando, voltando atrás, quem me lembrasse, eu lembro-me da freguesia da Agova, chamar Agova porque havia muito, muito, muito moinho, muito moleiro. O senhor lembra-se disso? Eu lembro-me do serrador da Agova e para os pescoutos com uma carroça. O nosso serrador, tinha lembro-me disso. O Chico Cabral, aqueles cabrais todos, e depois tinha muita gente aí. Muito, é que começava lá em cima, porque abaixo sempre muito. Sempre moinho, já moa farinha, quase para a ilha toda, não é? Cada um saía para a sua bamba e não era só isso, como a pai pescava uma contoar, que essa freguesia não era só moinhos, mas também tinha muita fruta, pêssegos, laranjas, isto tudo. Para ir vender para a cidade, para a cidade, não é? Para a pé. E o carvão também parece que vendia um tudo, carvão. E cal, aqui o forno da cala aqui, tinha um forno da cala aqui fora da mão. Ainda existe alguma coisa disso? Não, então a casa lá mas já não existe, mas havia o forno da cala que era dos carados, aqui da Guava, tinha um forno da cala. Assim, e serrarias, então, tinha um bocado delas também, e era assim, isto tudo disso lá. Hoje em dia, não está. A nossa freguesia hoje está. É uma pena, mas está a ficar. Muita evolução, mas também muito morta. Eu acho muito morta. Eu sempre achei que esta freguesia era movimentada. Não, mas há uns anos para trás era um reluxo, o pessoal empenhado com as coisas. É, agora eu acho que sim, eu acho que ainda não perdeu os que muitos rapazes novos. Eu estou a dizer isto porque eu vivo fora. Mas eu gostava que os rapazes novos hoje vivessem aqui, fizessem casos aqui, ou casos que amanhã assim, viessem para aqui. Hoje a nossa malta nova vai se. A partir de embora, os meus esforços hoje de embora. Poxa. E como os meus é muitos. É muitos. É muitos. Quem é que ficou aqui? Bem poucos. Bem poucos aqui. E depois que essa coisa, fazer coisas na freguesia, não tem porque não tem. Pois é. Essa malta não. Pronto. E foi este bocadinho com vós, não sei se o senhor tem alguma coisa aqui a dizer. Tenho a agradecer tu, tens-te lembrado de mim. E é, portanto, isto são umas pequenas coisas que eu sei, porque eu ainda também, não sou muito velho, mas também já não sou novo. Foi daqui que me lembro. Lá a barbeiro nunca fui. Olha, então, obrigado por este bocadinho, desculpe lá a amassada. Mas Luís, eu tenho que estar sempre lá na minha casa das ordens. E a minha também, quando quiser alguma coisa. O que eu quero é o teu rapaz vem a tocar para cá, e na falta é o...
o nosso braço direito. Pronto, ok, muito desisto aí. Obrigado, então, senhor.